Filme na TV. Está chegando a hora. Em março, o Piuí na TV vai contar pra você quem são os inovadores e criativos que atuam e agitam o mercado piuiense. Vem aí a lista oficial do Prêmio Inovadores e Criativos Piuí 2017. Você vai conhecer os empreendedores e profissionais que usam a criatividade para turbinar as vendas, esquentar os negócios e derrotar a crise. Prêmio Inovadores e Criativos Piuí 2017, uma iniciativa do PTV para valorizar o oportunismo de mercado e o dinamismo profissional na Cidade Carinho. Olá, estou aqui para dar o meu aval ao Prêmio Inovadores e Criativos Piuí 2017, uma promoção bolada pelo Piuí na TV para homenagear a criatividade e o espírito inovador dos nossos empresários, profissionais liberais e prestadores de serviço. Prêmio Inovadores e Criativos é uma realização com o objetivo de reconhecer o mérito profissional de empreendedores que sabem agitar o mercado, aqueles que esquentam os negócios e modernizam a economia com criatividade. Enfim, o PTV vai destacar e homenagear essa gente que pensa diferente, que inventa e acrescenta coisas novas ao mundo dos negócios e das profissões da nossa cidade, Carinho. Os piuienses indicaram 80 nomes que estão sendo peneirados pelo PTV. E o resultado final sai em março. Portanto, fique ligado. Um abraço e vamos ao PTV de hoje com Luciano Firmino. Olá Piuí, olá Oeste Mineiro, olá você que nos acompanha pela internet. Um abração apertadíssimo para você que está colado conosco aqui na região, na área de abrangência da TV Oeste. Um abração também para você que está conectado com o Piuí na TV através da internet em qualquer ponto do Brasil e do mundo. Seja muito bem-vindo e vamos que vamos. Roda aí o clipe das cidades ligadas no PTV, tá aí na sua telinha para você curtir. Vamos lá! Muito bem, super abraço às cidades amigas do PTV, elas que toda segunda, quarta e sexta, 9 horas da noite, estão aqui conosco pela tela da TV Oeste. Muito obrigado pelo carinho de vocês e, bom, olha só, você acabou de ver aí o nosso comunicador positivo, o Henrique Gabriel, na abertura, na pré-abertura do programa, dando o seu aval, né, o seu apoio ao Prêmio Inovadores e Criativos de Piuí 2017, essa promoção sensacional que o PTV criou para destacar a criatividade do empreendedor, do profissional liberal e do prestador de serviço piuiense. Vem aí a lista oficial do Prêmio Inovadores e Criativos Piuí 2017.
Bom, e olha, muita gente me pergunta se o mercado piuense é assim tão forte, tão inovador e tão criativo, como a gente diz. Se é um mercado capaz de sustentar uma promoção desse porte. E então eu tenho sempre dito à maioria das pessoas, que a maioria das pessoas, aliás, não tem ideia, nunca parou para observar o quanto realmente o mercado e o empreendedor piuense são dinâmicos, inteligentes, criativos e capazes de se renovar. Olha, por exemplo, o que aconteceu no segmento de bares, restaurantes e produtos alimentícios aqui em Piuí, um setor que tem crescido de forma impressionante. Vamos dar uma olhada. Piuí na TV, a cidade de carinho passa por aqui. Piuí na TV. Pois é, então a gente começa lembrando, por exemplo, que Piuí é a única cidade aqui da nossa região que possui restaurantes de comida japonesa, comida chinesa, você sabia? Sabia que a comida de rua está ganhando cada vez mais espaço em Piuí? Nas ruas, nas praças, feiras de Piuí, você encontra praticamente de tudo em matéria de lanche, tira-gosto, petisco, comidas típicas, delícias e mais delícias. Sabia também que em Piuí nós já temos restaurante especialista em peixes e frutos do mar? Comida chique, né, meu filho? E temos comida árabe autêntica, legítima. Sabia que nós também temos? Pois é. E temos ainda produção de mel em escala industrial. Nós temos produção e consumo em escala comercial de açaí. Produção de queijo camembert, queijo brie. Além do canastra, lógico, e de outras qualidades tradicionais. Temos restaurantes de comida natural para os naturebas locais e visitantes. Nós temos casas especialistas em massas e os doces. E a cachaça de qualidade, e as quitandas, o pão de queijo, o biscoito, os bolos. Sem esquecer dos restaurantes populares de comidinha aquilo, no buffet muito bem servido, com cardápio de alto nível e preços maravilhosos. Quer dizer, comida, alimentação em Piuí é um segmento que explodiu, foi às alturas. Isso para a gente ficar apenas nesse segmento, porque se procurar, tem muito mais gente criativa e muita gente inovadora, ousada em praticamente todos os setores da economia piuense. É uma surpresa atrás da outra. E é exatamente por isso, por essa razão, que o PTV criou a promoção Inovadores e Criativos Piuí 2017, que vem aí agora em março com força total. E vamos lá, roda o VT aí. Está chegando a hora. Em março, o Piuí na TV vai contar pra você quem são os inovadores e criativos que atuam e agitam o mercado piuiense. Vem aí a lista oficial do Prêmio Inovadores e Criativos Piuí 2017. Você vai conhecer os empreendedores e profissionais que usam a criatividade para turbinar as vendas, esquentar os negócios e derrotar a crise. Prêmio Inovadores e Criativos Piuí 2017, uma iniciativa do PTV para valorizar o oportunismo de mercado e o dinamismo profissional na Cidade Carinho. Bom, e muito bem, então começando para valer o programa de hoje. O programa tá bom, é um programa de entrevistas, boas entrevistas sobre assuntos importantes com gente importante, gente atuante na vida da cidade, no mercado, nas entidades. E nós começamos a nossa conversa com a nova secretária de Saúde de Piuí, a Aline Barbosa, ela que ocupa o cargo pela segunda vez e que na sua primeira passagem por lá fez um ótimo trabalho, deixou marcas no setor de saúde. Então vamos à entrevista com a Aline Barbosa. Roda aí. Música.
Muito bem, Aline, muito obrigado pela sua, por ter aceito o nosso convite. Sei que você está ocupadíssima aí nesse início. Mas eu queria começar te perguntando exatamente sobre esse seu retorno à Secretaria de Saúde do município de Piuí, que eu sei que tem um componente funcional, né? Você foi considerado uma excelente secretária de saúde, mas ao mesmo tempo eu sei que toca um pouco em você do ponto de vista emocional, né? Quer dizer, do ponto de vista afetivo, há um certo retorno a uma época boa da sua vida. Com certeza. Primeiro, é um prazer estar te recebendo aqui, estar podendo estar falar com o Piuí na TV e, né, a todos que assistem esse programa. E realmente é um momento muito importante para mim estar podendo voltar a fazer parte do quadro da administração de Piuí. É um momento de retomar. Eu acho que grandes projetos que não foram sonhados só por mim, eu acho que o que me motivou de fato a estar aqui hoje, frente a essa pasta, num momento tão conturbado, que eu acho que a política de saúde pública, ela passa por uma crise que não é de Piuí, ela é uma crise a nível nacional, né, Luciano? E eu relutei esse convite. O Deco me fez esse convite quando ele entrou na transição lá em junho. Eu falei, olha, Deco, no momento não, estou com uma bebê muito pequena. Depois ele me fez o convite de novo, eu falei, não, vamos com o Onísio é muito bacana, e é um parceiro nosso, continua aqui conosco. E por fim, agora em janeiro, quando ele me convidou, falei, vamos, nós estamos precisando aí desse teu trabalho. E o que me motivou foi justamente isso, eu lembrar dos projetos que o meu pai tinha para Piuí. Pois é, eu queria te perguntar exatamente isso. Houve uma reaproximação com a figura paterna, sem querer tocar em pontos assim afetivos, mas já tocando, né? Com certeza. Por um momento eu estava mexendo nos arquivos lá em casa, próximos, dois dias depois que ele me fez esse convite, eu fiquei de pensar. E eu estava olhando uns arquivos e encontrei uma pasta de arquivo que tinha um jornal do Alto São Francisco de 2011, onde nesse jornal estava lá uma matéria da página 3 dizendo que Piuí estava entre a 7ª cidade em qualidade de saúde de média complexidade, ocupava o ranking. E isso, falei, cara, a gente precisa voltar. A gente precisa fazer esse trabalho porque nós já ocupamos e a gente consegue fazer, porque nós temos uma equipe boa, Piuí consegue, a cidade consegue, as pessoas de Piuí, elas têm vontade de que Piuí se destaque. E a hora que eu li isso, eu falei, esse era o sonho do meu pai, eu batalhei tanto com ele para isso, esse era o meu sonho pessoal também. E hoje, com o Deco, com o prefeito Deco, com a equipe do Deco, eu quero além do sétimo lugar. Eu quero trabalhar para que Piuí ocupe muito mais que o sétimo lugar. Eu quero me doar da mesma forma que eu me doei para o trabalho da equipe do Marcinho Contador, do meu pai. Eu quero mostrar que nós somos capazes juntos de fazer isso. E estou fazendo isso por mim, estou fazendo isso pelo meu pai, porque eu sei que esse era o projeto dele, e também pela administração de Piuí hoje, que merece. Acho que nós temos um prefeito que está batalhando, que está correndo atrás. Pois é, você já matou a próxima pergunta aqui, que eu queria te pedir que você fizesse uma avaliação breve, mas você já fez, da administração Deco, que você e o seu grupo ajudou a colocar lá, não é? Isso, eu acho que quando nós também recebemos o convite para estar participando aí, nós tínhamos três candidatos, né, e fomos convidados aí por dois grupos para estar participando. Acho que tínhamos bons nomes, mas naquele momento nós entendemos que o Deco era o melhor nome para estar compondo. Tivemos eu e o Tcheder junto com ele, estamos juntos, e acho que o Deco tem grandes projetos para a Piuí. Nesses 50 dias de avaliação, eu não vou falar dos 6 meses que ele ficou de mandato aí tampão, porque foram 6 meses de apagar incêndio, mas ele já mostrou boa vontade, ele já mostrou trabalho, ele está montando uma equipe que está querendo trabalhar, eu vejo que a equipe está firme, e eu tenho certeza que se ele continuar nesse ritmo, nós vamos ter uma administração que vai mostrar resultado, que vai superar altos índices, e no que depender da pasta da saúde, vocês podem ter certeza que nós vamos surpreender. Muito bem, Aline, agora vamos para o olhar da secretária de saúde. Piuí está na rota da febre amarela? Tá, porque nós estamos na zona limítrofe de São Roque.
né? E nós tivemos um caso de episotíase. O que é episotíase? É onde foi encontrado um macaco morto, que foi confirmada a morte dele por febre amarela. Então, quando nós estamos na rota aí de 70 quilômetros de São Roque, aproximadamente, nós estamos precavendo. Nós estaríamos na zona 2, que é uma zona de sinal amarelo. E como foi encontrado próximo ali na região do São Leão um macaco morto, mas que nós não temos a confirmação do exame, que isso demora cerca de 30 dias, a regional nos orientou a entrarmos em estado de alerta 3, porque se a gente for esperar 30 dias o resultado do exame para começar esse trabalho, já aconteceu, né, o caos. Então nós estamos trabalhando com o estado máximo de alerta, vacinação em massa, terminaremos agora, antes do carnaval, a vacinação em toda a população. Não é para se desesperar, mas temos que vacinar toda a população. Muito bem. Aline, assunto do momento em Piuí, a campanha de revitalização, de salvação, alguns dizem, da Santa Casa de Piuí. Como é que você está vendo esse momento? Eu acho que a Santa Casa de Piuí, ela reflete o que está acontecendo, como eu falei no início, no país, né? Não é um caso isolado. Acho que todas as instituições, todas as Santas Casas estão passando por um caos. Ainda com todos os problemas, a nossa Santa Casa ainda está numa situação, possamos dizer, de privilégio, porque quando a gente abre os jornais, aí nós temos as instituições com situação pior. Eu acho que a população comprou a ideia, a população está ajudando, e eu deixo aqui o agradecimento em nome do setor de saúde de estar colaborando. Acho que mudou-se uma gestão. A gestão da Santa Casa, é preciso deixar claro que a gestão da Santa Casa, ela é independente da gestão do município. Então, as mudanças que estão acontecendo lá dentro, ela é de gestão própria. Nós, quando convidados, participamos, palpitamos, né? Aderimos ao que nos é solicitado, mas eles estão fazendo algumas mudanças. Então, eu acho que talvez seja um momento de reflexão, sim. Acho que a classe médica também tem os seus pontos positivos ali de questionamento. Acho que eles também têm as sessões deles são coerentes, eles estão corretos em alguns questionamentos. Então, acho que todos eles têm que sentar, alinhar, costurar, vamos conversar, vamos ver como é que vai ser daqui para frente, o que passou, passou. E a sociedade está aderindo. Eu acho que é o momento de todo mundo parar para refletir. E acredito que vai nascer uma nova Santa Casa. Os médicos, a conversa que eu tive com alguns deles, eles estão interessados em trabalhar, em ajudar. Eles estão compromissados com a Santa Casa. Então, acho que vai surgir um novo momento muito positivo para a instituição. Eu acredito nisso, porque eu sempre acreditei no bom diálogo, acreditei no bom... Sabe, quando você consegue alinhar as propostas propositivas, e é isso que eu estou sentindo ali. Muito bem, eu acho que é isso mesmo. Essa crise da Santa Casa está ensinando muita coisa para a população. Agora, Aline, para a gente encerrar, fala qual a sua principal meta para o futuro aqui na Secretaria. Olha, eu cheguei agora, né? Então, cheguei com foco nesse momento, febre amarela. Então, estamos resolvendo isso. O outro problema, a questão dos dentistas, que nós tivemos uma reunião já, estamos alinhando, que também é uma situação que se instalou nesses últimos 7 meses. Então, sanando essas duas situações, alinhando com a Santa Casa, que também foram os 3 grandes gargalos que a gente teve, é a gente voltar a ter um atendimento com qualidade. Né? Nós estamos trabalhando aí com uma equipe que está chegando agora para trabalhar em regulação nos PSFs, ter um atendimento, voltar aí o atendimento noturno nas unidades, ampliar a atenção de médicos com especialidade médica. Então, está chegando aí para nós a partir de março, endocrinologista, atendimento com psiquiatria, dermatologia, para a gente diminuir o trabalho com o TFD. Estamos implantando uma casa de apoio em Passos, para a gente diminuir o transporte de TFD em Passos. Isso, acredito que a partir de final de março isso já vai ter implantado. Então, é dar uma melhor qualidade de atendimento. Eu nunca me preocupei muito, Luciano, com quantidade. Esse nunca foi o meu foco, nem na gestão passada. Números. Eu acho que o número, ele é uma consequência de quando o profissional trabalha motivado. Primeiro, a valorização do profissional de saúde. Segundo, ele vai estar motivado a trabalhar, consequentemente, eu vou oferecer uma melhor qualidade de serviço. Então, é focar numa qualidade de serviço pro paciente, que ele vá naquele atendimento, ele seja atendido e que ele só volte lá para um serviço preventivo, ele não tenha mais que buscar um atendimento de emergência. Isso é o grande projeto, além das construções de novas unidades de saúde, né?
A princípio, seria esse o nosso grande projeto. Estou aí participando do COSEMES, fui eleita secretária executiva da Regional Nossa de Saúde, também estou na comissão da CIRA, e isso vai facilitar muita interlocução com o Estado para a gente conseguir recursos para a nossa região. Parabéns pelo seu trabalho até aqui, sucesso. Obrigada, obrigada aí a todos os nossos, que as pessoas que estão nos assistindo. E aí eu conto com a população, conto com a paciência de alguns de vocês nesse momento que a gente está ainda em transição. Quero dizer que a Secretaria de Saúde está aberta, tá, às sugestões. Nós temos aí a nossa ouvidoria para poder vocês estarem sugerindo. E o que for preciso, gente, pode vir, pode conversar. Nós estamos aqui para um diálogo aberto. Eu falo que a gente não vai agradar a todo mundo, mas nós estamos aqui para ouvir o que a população quer. Se a gente puder fazer, nós vamos fazer. Eu tenho certeza que essa é a intenção do prefeito. Ele quer fazer o que a população precisa. Se a gente não puder, também nós vamos dizer o não e o porquê que nós não podemos fazer. Mas estamos à disposição para atender aquilo que for bom para o povo, mas dentro da legalidade também. Está chegando a hora. Em março, o Piuí na TV vai contar pra você quem são os inovadores e criativos que atuam e agitam o mercado piuiense. Vem aí a lista oficial do Prêmio Inovadores e Criativos Piuí 2017. Você vai conhecer os empreendedores e profissionais que usam a criatividade para turbinar as vendas, esquentar os negócios e derrotar a crise. Prêmio Inovadores e Criativos Piuí 2017. Uma iniciativa do PTV para valorizar o oportunismo de mercado e o dinamismo profissional na Cidade Carinho. Oferecimento Stalo Supermercado. Sua família merece o melhor. Contabilidade e assessoria contábil para empresas e pessoas físicas. Contabilidade Coutinho, 20 anos de experiência. Contabilidade Coutinho, a credibilidade faz a diferença. Oferecimento Stalo Supermercado, sua família merece o melhor. Muito bem, vamos em frente com o PTV. PTV da semana de carnaval. Entra na segunda 27, reexibição na quarta de cinzas e na sexta 3 de março, primeira sexta-feira da quaresma. Começa a temporada de assombração e mula sem cabeça. Cruz credo, mas vamos que vamos. E bom, um outro convidado que também conversou com o PTV na semana passada foi o José Soares de Melo, Zé do Esmar, o novo provedor da Santa Casa de Piuí, um piuiense lutador que, por sinal, não tem medo de assombração nem mula sem cabeça. Tanto é que ele está liderando, juntamente com os demais diretores da entidade, né, da Santa Casa, e com o apoio praticamente unânime da população, uma campanha comunitária duríssima, mas importantíssima na vida da nossa comunidade. É a campanha de salvação e revitalização da Santa Casa, uma parada torta, mas que vai ganhando terreno, vai ganhando força. O Zé do Esmar também conversou com a gente aqui no PTV e você confere aí agora na telinha do PTV. Vamos lá! Quero falar desse apoio maciço, a gente está vendo isso aí, que você e a sua diretoria, o seu conselho, vem recebendo da comunidade. Isso deve estar te agradando muito, né? Te deixando muito gratificado, né, Zé? Realmente a gente fica satisfeito de perceber que a sociedade, a comunidade de Piuí, e inclusive das cidades vizinhas que são atendidas pela Santa Casa, chegaram à compreensão de que a Santa Casa é muito importante para nós. E essa crise que ela está passando não é só uma crise aqui em Piuí, é uma crise brasileira também que atingiu todas as Santa Casa. Aqui tem algumas particularidades. Mas nós estamos recebendo apoios até surpreendentes, parece que a cidade está
está resolvida. Entendeu a situação. Entendeu a situação. E, na verdade, o problema é de todos mesmo. Não é possível que um salvador da pátria entre lá e resolve tudo. Não há como fazer isso. Agora, quando há uma mobilização, como está acontecendo, esses leilões, apoios de todos os segmentos, a prefeitura colaborando, os clubes de serviço, até as igrejas evangélicas, os pastores estão entrando em contato com a gente, oferecendo ajuda. Quer dizer, isso dá um entusiasmo para a gente de caminhar para uma situação de melhorar a administração da Santa Casa, que estava muito falha, né? Fazer um novo hospital, um hospital bem gerenciado, bem resolutivo e que, acima de tudo, ele seja importante para o sistema de saúde da nossa região. Muito bem, é isso mesmo. Eu acho que a cidade entendeu realmente que se a Santa Casa fechar, o prejuízo não é de ninguém, é de todo mundo e de 100 mil pessoas, talvez, aqui nessa região. Né? De todo mundo. Então, todos perdem, ninguém ganha. Ninguém ganha com isso, é verdade. E agora, na última semana, Zé, eu sei que você recebeu mais... surgiram na cidade mais duas iniciativas, aliás, uma iniciativa ou três iniciativas, né? Primeiro, o leilão da Câmara. O leilão da Câmara não, é leilão dos vereadores, porque não é a Câmara que está fazendo. Como é que você está vendo esse leilão? O pessoal está animado com essa promoção, com essa iniciativa. Maravilha. A Câmara de Vereadores de Piuí liderou um processo, convocou as câmaras das cidades vizinhas, São Roque, Capitólio, País, Doresópolis, Pimenta, e fizeram uma mega reunião dos vereadores. Estão organizando um mega leilão que eles estão com uma ambição maravilhosa de levantar aí um recurso expressivo. Uma ambição heróica. Eu conversei com o vereador Antônio Astésio hoje, tem uma entrevista dele nessa edição, inclusive, que ele é otimista, né? A expectativa dele é levantar um recurso de 500 mil reais com esse leilão. Agora, eu queria colocar também o seguinte, vai ter um evento agora de ciclistas, liderado, inclusive a Federação Mineira de Ciclismo, vai ajudar a promover um rally, né? Isso. Parece que chama rally. Uma prova. Uma prova aí que, tradicional, que vão arrecadar com venda de camiseta, com inscrições. Então, é uma coisa maravilhosa. Quem está coordenando isso aí? O Marzinho. Marzinho, sabia que era o Marzinho, isso mesmo. Eu sei que você foi no Rotary Club segunda-feira passada também. Sim. O Rotary te convidou para você falar lá, não é isso? Exatamente. Nós fomos lá mostrar os problemas da Santa Casa, porque nós encontramos uma situação que, do jeito que estava, não adiantava pôr dinheiro lá dentro. É o próprio sistema muito rudimentar, não tinha controle suficiente, as coisas, você nem até prestação de contas, você não tinha como fazer. E agora, então, nós temos um novo sistema de gerenciamento na fase final de implantação, o hospital vai ser muito bem controlado, profissionalmente, como se fosse uma empresa eficiente. Nós queremos transformar a nossa Santa Casa, é nosso objetivo, esperamos conseguir transformar a nossa Santa Casa num modelo gerencial para outras Santas Casas. Esse é o objetivo, até 2018 nós estamos aqui formatado. Muito bem, e eu sei também que o prefeito está batendo de porta em porta de gabinete de deputado aí para ver se consegue que eles coloquem emendas no seu orçamento lá para a Santa Casa. Mas esse dinheiro demora, né, Zé? É bom esclarecer, porque senão... Tem o nosso prefeito, Deco, está lutando com gente aí, está dando maior apoio para a Santa Casa, ajudando demais. E eu fico satisfeito de ver a visão dele. Ele também tem essa visão de que a Santa Casa é um ponto alto na administração dele. É um hospital resolutivo, um hospital capaz de resolver 90% dos problemas de saúde da nossa população. É importante até como um dos fatores de transformar a nossa cidade numa cidade polo da região. Isso mesmo, e vamos deixar claro aqui que qualquer deputado que der dinheiro para a Santa Casa nesse período agora, a gente vai fazer a promoção deles aqui, claro, gratuitamente. Né? Ajudou a Santa Casa, a gente vai estar promovendo. Vamos ajudar eles também. Né? Isso.
Ô Zé, agora então, para a gente encerrar, qual é a sua expectativa, sua perspectiva? Você está otimista, né? Claro. Você falou que a meta é transformar a Santa Casa num hospital modelo. É. Agora, e a perspectiva de tempo, mais ou menos? Eu confesso que teve alguns momentos que a gente fica assim um pouco apreensivo, né? A dificuldade era bastante muito grande e tal, mas eu agora já estou muito otimista. A maioria dos médicos já estão nos ajudando, e nós estamos contratando. Ontem mesmo eu posso dar uma notícia quase certa, que nós contratamos uma cirurgiã, uma moça que está terminando a residência no Rio de Janeiro. Ela deverá mudar para quem ia, cirurgiã. O anestesista já chegou hoje ali na Santa Casa. Nós estamos aos poucos, eu espero que até o meio do ano o atendimento médico esteja regularizado e vamos começar em convênio com a prefeitura de Pimí e as prefeituras vizinhas, fazer cirurgias pelo SUS complementadas pela prefeitura. Quer dizer, nós temos só em Pimí mais de 500 cirurgias aguardando a realização. Então, agora nós vamos criar uma situação em que essas cirurgias poderão ser realizadas, abrir espaço para médicos trabalharem, atender a população e ter um hospital realmente funcionando e de utilidade para a cidade. Né? Muito bem, enfim, uma nova Santa Casa. Né? Nova Zé, cidade. Obrigado pela sua presença. Obrigado pelo apoio da TV, viu? Pra gente, viu? Está chegando a hora. Em março, o Piuí na TV vai contar pra você quem são os inovadores e criativos que atuam e agitam o mercado piuiense. Vem aí a lista oficial do Prêmio Inovadores e Criativos Piuí 2017. Você vai conhecer os empreendedores e profissionais que usam a criatividade para turbinar as vendas, esquentar os negócios e derrotar a crise. Prêmio Inovadores e Criativos Piuí 2017. Uma iniciativa do PTV para valorizar o oportunismo de mercado e o dinamismo profissional na Cidade Carinho. Oferecimento Stalo Supermercado. Sua família merece o melhor. E agora, vamos falar do self-service mais completo de Piuí. Se você estiver de regime, não assista. São cenas fortes para quem está de dieta. Estamos falando do restaurante Stalo. 30 anos de boa comida. Diariamente, 16 pratos quentes e 16 pratos frios no buffet. Churrasquinho na brasa, 6 variedades de sobremesa e toda a cortesia e o bom atendimento de quem possui 30 anos de tradição. Restaurante Stalo, tão bom quanto a comidinha da mamãe. Oferecimento Stalo Supermercado, sua família merece o melhor. Pois é, esse movimento de revitalização da Santa Casa de Piuí vem recebendo um apoio cada vez maior da comunidade. Pessoas, grupos, entidades e clubes de serviço estão se mobilizando para angariar recursos, para solucionar o buraco de caixa e garantir a sustentabilidade da Santa Casa a curto e médio prazo, enquanto a coisa vai entrando nos eixos internamente, em termos da implantação do novo modelo administrativo do hospital que está andando, né? E até a Câmara de Vereadores de Piuí entrou na dança da arrecadação de fundos. Os vereadores estão organizando um super big extra leilão de gado com renda para a Santa Casa. E a semana passada eu conversei sobre esse assunto com o vereador Antônio Astésio, que é presidente da Comissão de Políticas Públicas e está coordenando esse movimento em nome dos vereadores. Vamos ver aí. Vereador
começar te perguntando como é que estão os preparativos para esse grande leilão pró-Santa Casa. Ô, Luciano, como é de conhecimento de todo mundo, nós fizemos uma reunião pública aqui na Câmara para a gente ver alguma coisa que a gente possa fazer em benefício da Santa Casa. Mas como a Câmara oficialmente não pode fazer nada, nós vereadores, como população, resolvemos fazer esse evento aí. Todos os vereadores estão empenhados nesse evento. Nós vamos fazer um leilão de gado, já está bem encaminhado. Já formamos as comissões aqui para a gente estar arrecadando esse leilão. Formamos 9 comissões. Cada comissão tem um vereador que está integrando essa comissão. Bom, vamos deixar claro, de início, dia, hora e local. O dia vai ser dia 25 de março, às 18 horas, no Emil Leilões, que é na MG-050, que entre Piuí e Capitólio. Muito bem. Agora, Astésio, eu estive aqui naquela primeira reunião. Como é que está sendo a receptividade à ideia? Eu vi que tinha muita gente naquela primeira reunião, não é? Não, Luciano, para formar essa comissão foi muito fácil, está todo mundo empenhado em ajudar a Santa Casa. Todos os vereadores estiveram aqui? Todos os vereadores estão presentes, a gente está falando aqui, mas está falando em nome de todos os vereadores, sabe, Luciano? Que a gente está encabeçando aí, por eu ser o presidente da Comissão de Obras e Políticas Públicas, então eu estou tomando a frente para falar, mas é em nome de todos os vereadores. Muito bem. E aí a receptividade, além da receptividade local, do apoio local, vocês estão tendo apoio também de outras câmaras e de outras cidades também, né, Astésio? Fala disso aí. Com certeza. Nós estamos envolvendo todos os vereadores aqui da região que faz parte da Santa Casa de Piuí, que usa do serviço da Santa Casa de Piuí. E a recepção está sendo ótima, está todo mundo empenhado. Eu acredito que vai ser um evento muito importante para a Santa Casa. Agora, Astésio, a campanha já começou, a campanha de arrecadação de prendas, digamos assim? Já começou, já está bem no início, mas já começou, o pessoal está disposto a estar ajudando, entendeu? E além desse leilão de bezerro, a gente não quer só o leilão, a gente quer mobilizar toda a população da região, entendeu? Então nós abrimos uma conta no Crédito Alto, no Sicoob Crédito Alto, vamos abrir no Sicoob Crédito Fort também, e a gente vai estar divulgando aí pela rádio, pelos meios de comunicação, vai estar divulgando o número dessas contas para que toda a população participe dessa campanha. Quem não pode doar um bezerro, pode doar R$5, R$10, vai ser muito bem-vindo. Muito bem, pode doar bezerro, pode doar porco, pode doar uma galinha, pode doar uma galinha. Com certeza, vai ser muito bem-vindo. Pode doar uma saca de café. Oh, toda prenda vai ser bem-vinda, Luciano. Pois é, o esforço coletivo, não importa o valor, você tem que contribuir. Astésio, para a gente encerrar aqui, qual é a sua expectativa de arrecadação financeira nesse leilão? Vamos falar assim, com otimismo. Nós estamos bastante otimistas, sabe, Luciano? A gente pensa que a gente já está arrecadando uns R$500 mil em benefício da Santa Casa. Aí. A gente pede, quem for doar dinheiro, que não doa para as comissões, doa nas contas que a gente está abrindo nos bancos, vai ser divulgado. Que é de trabalhar só com as prendas e o dinheiro seja depositado nos bancos. E esse dinheiro vai ser encaminhado para a diretoria da Santa Casa? A diretoria, essa nova diretoria? Com certeza. Depois que a gente fizer o fechamento da nossa campanha, vai estar passando todo o dinheiro para a diretoria da Santa Casa, para estar cobrindo aqueles compromissos mais urgentes. Muito bem, Astésio, muito obrigado. Parabéns pela iniciativa, por esse trabalho seu e dos demais vereadores e sucesso para nós todos, né? Nós que agradecemos, Luciano, até pelo espaço aqui no EPTV, agradecemos vocês e estão contando com todos vocês. Está chegando a hora. Em março, o Piuí na TV vai contar pra você quem são os inovadores e criativos que atuam e agitam o mercado piuiense. Vem aí a lista oficial do Prêmio Inovadores e Criativos Piuí 2017. Você vai conhecer os empreendedores e profissionais que usam a criatividade para turbinar as vendas, esquentar os negócios e derrotar a crise. Prêmio Inovadores e Criativos Piuí 2017. Uma iniciativa do PTV para valorizar o oportunismo de mercado e o dinamismo profissional na Cidade Carinho. Oferecimento Stalo Supermercado. Sua família merece o melhor.
Problema na sua bike? Bicicletaria Nossa Senhora Aparecida. A Bicicletaria do Joãozinho. O Clínico Geral das Bikes. Oferecimento Stalo Supermercado. Sua família merece o melhor. E muito bem, você vai ver agora como é que funciona o Cine de Piuí, ou seja, a representação do Sistema Nacional do Emprego aqui na Cidade Carim. Semana passada eu conversei com a Bernadette Alves e a Marília Vieira, as duas manda-chuvas lá do Cine, e elas contaram tudo. Então presta atenção aí, você que está procurando emprego, para ver direitinho, e você que está procurando empregado. Então vamos lá, roda aí. Bom, muito bem, deixa eu apresentar para vocês aqui a Bernadette, que é a coordenadora do Cine, e a Marília, que é atendente e é a captadora de vagas, quer dizer, uma função importantíssima dentro do Cine. Agora, vamos começar conhecendo o Cine. Começar conhecendo um pouquinho. Bernadette, o que é o Cine? O Cine é um sistema nacional de emprego, onde as suas ações são voltadas ao trabalhador, para ações voltadas ao seguro-desemprego, intermediação de mão de obra, emissão de carteiras de trabalho e todos os procedimentos do empregador web. Muito bem. Agora, Marília, você é a captadora de vagas. E o Cine, me parece, é esse espaço onde se encontram a demanda de mão de obra e a oferta de mão de obra, não é isso? De emprego. É isso mesmo? Fala um pouquinho. O sistema captação de vaga, ele funciona através do Cine. O empregador nos procura, ou então nós fazemos a visita à empresa para falar um pouco do serviço do Cine, né? Aí cadastramos a vaga no Cine e disponibilizamos para todos que querem participar. Ok. Mas a empresa, vamos supor que uma determinada empresa aí da cidade tem lá 4, 5, uma vaga, ela pode procurar o Cine e registrar essa vaga e oferecer essa vaga aqui? Pode, qualquer pessoa, independente se seja uma pessoa cadastrada com CEI, com CNPJ ou pessoa física. Um simples médico que queira contratar uma doméstica, uma faxineira, uma empregada, ele pode estar vindo no Cine, nós cadastramos, fazemos esse cadastro, divulgamos para as pessoas virem nos procurar e a gente mandar para a entrevista. Qualquer tipo de empresa, não é só empresa de porte grande, pode ser pessoa física mesmo. Muito bem, então quer dizer, Bernadette, que o Cine, logicamente, só trabalha com emprego com carteira assinada? O Cine, ele é um intermediador do profissional que tem a carteira assinada, porque com a carteira assinada é o que dá direito a ele ao seguro-desemprego, ao fundo de garantia por tempo de serviço. Muito bem, quem sabe me dizer há quanto tempo o Cine está aqui em Piuí? O Cine, ele foi inaugurado em maio de 2012 pelo então saudoso Marcinho Contador. Muito bem, então são 5 anos. Cinco anos. Agora, Marília, você acha que nesses 5 anos o Cine já prestou um bom serviço ao trabalhador em Piuí? Prestou, claro. Desde quando eu comecei aqui, que tem pouco tempo, uma média assim, de 300 a 400 encaminhamentos que nós fazemos. 10% por mês? Por mês. 10% desses encaminhamentos já estão no mercado de trabalho. É 10%, é uma porcentagem mínima, é, mas vamos crescer. Agora me conta uma coisa, desse processo aí, quem faz o recrutamento é o Cine ou a pessoa vai lá para a empresa e é recrutada lá? Não, aí vai a critério do empregador. Quando o empregador vem e faz o cadastro conosco, tem a descrição da vaga, isso, item na vaga que ele pode escolher. Ou faz através do processo seletivo, uma entrevista aqui no próprio Cine, que nós disponibilizamos o local, ou então na própria empresa.
Muito bem. Bernadette, é normal empresas, ela está falando aqui de uma empresa de Arcos, é normal que empresas da região também utilizem o serviço do Cine aqui em Piuí? Sim, é normal, porque tem muita gente que mora na região de Piuí, porque o nosso Cine é regional, a gente pega cidades vizinhas, Capitólio, São Roque, Pimenta. Os moradores de Pimenta, eles frequentam mais o Cine de Piuí do que o próprio Formiga, porque eles acham aqui mais perto, mais fácil, mais aquisitivo. Mais acolhedor. Mais acolhedor, a equipe é mais bonita. Sim. Sem nenhuma ofensa ao Cine de Formiga, que são nossos companheiros, nossos... parceiros, mas existem cines na região de Arcos, Formiga, Piuí, Passos, que não fica muito longe daqui, e muitos moradores na zona rural e nas intermediações de Piuí procuram o Cine de Piuí. Obrigado a eles. Muito bem, agora então, para a gente encerrar mesmo, quais os veículos de comunicação aqui de Piuí que o Cine utiliza para se comunicar com os que estão em busca de uma vaga, com os trabalhadores que estão em busca de vaga? Jornal, rádio, o que vocês utilizam aqui? Como é que ele fica sabendo que tem vaga? Então, nós utilizamos através do site. O pessoal da comunicação da prefeitura nos ajuda a divulgar através do Facebook da rádio, do jornal, Jornal Ponto, Jornal Alto São Francisco também estão divulgando nossas vagas. No Facebook... aqueles grupos topa tudo da região. Então, assim, no WhatsApp, né? Porque hoje em dia o WhatsApp, sem o WhatsApp, ninguém, né? E assim, graças a Deus, temos uma parceria muito grande com a prefeitura, com o pessoal aqui do Bolsa Família. Nossas vagas também estão sempre, quando estão em abertas, estão afixadas no quadro de aviso, na entrada mesmo da assistência social, porque nós ocupamos um espaço junto com eles. As meninas do Bolsa Família, quando chegam lá, que elas veem que a pessoa está precisando de um emprego, que a pessoa questiona, que está desempregada, pede para estar passando aqui no Cine e nós realizamos o cadastro. Pois é, mas então basicamente todos os veículos de comunicação da cidade trabalham ajudando o Cine aí, né? Então tá bom. Bernadette, obrigado pela entrevista. Marília, obrigado pela entrevista. E parabéns pelo trabalho de vocês aqui. Obrigado. Obrigada, e a gente gostaria de deixar o nosso contato, que é o 3371-9280, ou nos procurar para se cadastrar na rua Tabelião Ovidio Arantes 220 e procurar a equipe do Cine, que teremos o maior prazer de encaminhá-lo a um novo emprego. Muito bem, então procura aqui, vem cá. Marília, muito obrigado, dá uma risada daqui. Bom, eu que agradeço e queria aproveitar a oportunidade para convidar todos os empregadores de Piuí para estarem nos fazendo uma visita, para a gente explicar como que é o serviço de captação de vaga. Está chegando a hora. Em março, o Piuí na TV vai contar para você. Quem são os inovadores e criativos que atuam e agitam o mercado piuiense? Vem aí a lista oficial do Prêmio Inovadores e Criativos Piuí 2017. Você vai conhecer os empreendedores e profissionais que usam a criatividade para turbinar as vendas, esquentar os negócios e derrotar a crise. Prêmio Inovadores e Criativos Piuí 2017. Uma iniciativa do PTV para valorizar o oportunismo de mercado e o dinamismo profissional na Cidade Carinho. Oferecimento Stalo Supermercado. Sua família merece o melhor. Empresário, torne-se um associado da ACE, Associação Comercial e Empresarial de Piuí. Fortaleça o empresariado piuiense e passe a contar com o apoio de uma entidade forte na luta pelo desenvolvimento do comércio, da indústria e das atividades produtivas do município. Associação Comercial e Empresarial de Piuí. É preciso usar para sentir a força da nossa entidade. Melhores da cidade, os endereços imperdíveis do comércio piuiense. Mandacaru, exclusiva Morena Rosa, charme e elegância em um só endereço.
Glamour Acessórios, o detalhe que faz você brilhar. Clínica Veterinária Paraíso Animal, tratamento VIP para o amigo de estimação. Raco Cosméticos, nova loja e espaço de beleza. Ótica Objetiva, veja a vida com bons óculos. Melhores da cidade, os endereços imperdíveis do comércio piuiense. Oferecimento Stalo Supermercado. Sua família merece o melhor. Bom, muito bem. Então nós estamos aqui com o Tiago Alves. Tudo bem, Tiago? Tudo ótimo, Sean. Graças a Deus. Tiago, todo mundo conhece, é um publicitário de sucesso aqui em Piuí, dono da Tambor Publicidade, editor de uma revista de sucesso que é a Feminices, e agora acaba de concluir uma formação como especialista em mídias sociais ou especialista em redes sociais. Então eu gostaria que você falasse um pouquinho desse curso que você fez, dessa especialização, né? E qual é o trabalho, o que faz um especialista em redes sociais? Primeiramente, esse curso ele foi um curso que eu fiz em BH há 2 semanas atrás com o publicitário Erickson Monteiro, da Publicitários. Publicitários é um blog, um site relacionado a marketing, publicidade, muito famoso, muito grande. Né? O profissional que deu o curso, ele faz cursos no Brasil inteiro e até fora do país também. Então, ele deu esse curso de 2 dias, foi uma imersão grande, né? 2 dias intensos de trabalhos, de estudos, de prática também em redes sociais. E nesse curso a gente aprende, eu já trabalho com isso, né? Com redes sociais já há um tempo, mas nesse curso a gente aprende mais ferramentas, mais coisas, mais detalhes que às vezes a gente não tem conhecimento sobre as redes sociais e o que ela pode trazer de benefício para as empresas, para os negócios, para os usuários. Muito bem, exatamente. Eu queria entrar nesse ponto. É claro que isso é todo um conhecimento muito específico, né? Muito especializado, mas você podia dar uma ideia para o pessoal do que é que se estuda nesse curso? Um exemplo, assim, por exemplo, você sabia que redes sociais elas têm horários nobres? Tem dias nobres também para você estar publicando, que você pode ter um engajamento maior? A gente estuda também formas, tipos de publicação que tenha maior engajamento. Por exemplo, vídeos ao vivo, que é o que a gente está fazendo agora aqui no meu perfil, até no meu perfil pessoal, tem mais alcance, às vezes, do que uma imagenzinha, uma imagem, um post. Né? Então, a gente aprende coisas, detalhes como isso. Né? O futuro o que vai ser o futuro das redes sociais hoje? O Snapchat está aí, está bombando, que são vídeos curtos, que mostram em tempo real os bastidores, coisas dessa, o que está acontecendo, você lá no local, a empresa. Né? Tem também, está chegando aí no mercado com força total, até o Facebook mesmo, Mark Zuckerberg, contratou até um brasileiro para tomar conta desse nicho, que é 360 graus, imagens de 360 graus, realidade virtual. O Facebook hoje tem uma empresa de óculos de realidade virtual, para você ter ideia. Então, a gente aprende coisas desse tipo. Em todas as redes sociais, qual que é a melhor ferramenta para determinado negócio, qual o melhor horário, qual o tipo de público que você vai atingir com esse horário. Aprende as métricas também. Né? A gente entregar para o cliente as métricas, ou seja, qual foi o alcance daquela publicação, como está sendo o desenvolvimento da sua empresa nas redes sociais, o que está acontecendo de bom para esse cliente nas redes sociais e também a questão de monitoramento constante, né? Porque redes sociais é 24 horas. Ô, Tiago, agora você já falou um pouco disso aí, mas eu queria que você falasse um pouquinho mais sobre quais são as redes sociais mais atuantes nesse momento. Porque são muitas, né? São várias, assim. Mas, sem dúvida nenhuma, o Facebook hoje é a que tem maior alcance. Para você ter ideia, 1 entre 4 pessoas do mundo tem Facebook. Né? Na população de 1,8 milhões
Na verdade, na população. Hoje nós temos 1,8 bilhões de usuários do Facebook. E segundo está o Instagram, com 600 milhões de usuários. Depois a gente tem Snapchat, tem WhatsApp, tem LinkedIn, tem várias outras menos conhecidas, mas o YouTube também, que hoje o que tem de digital influencer aí, de youtubers ganhando dinheiro e ficando rico com YouTube, com vídeos. Então, são essas as principais redes sociais. Muito bem. Agora, Thiago, o empresário te chama lá na empresa dele e fala com você assim: Thiago, o que você pode oferecer a partir desse curso? O que você pode oferecer para a minha empresa em termos de vendas, em termos de contato, de relações, etc.? Luciano, quando um cliente me chama, me contrata ou me consulta, né, faz um orçamento, digamos assim, a gente primeiro estuda o perfil do cliente. O que tipo de empresa, que público que a gente quer atingir com essa empresa, a gente faz um briefing. Né? Depois desse briefing, eu posso oferecer, dependendo do cliente, ou um gerenciamento, ou seja, eu vou cuidar das redes sociais dele, Facebook, Instagram, etc., ou posso oferecer também consultoria. Porque às vezes o cliente mesmo consegue, dependendo do tipo de negócio, não é interessante ele contratar um gerenciamento mensal, mas sim a consultoria. Thiago, aqui, que você acha da gente fazer isso assim, assado? Vamos fazer? Ou então, que ideia você me sugere para eu poder vender tal produto? Eu vou lá, presto a consultoria para ele, ensino, mostro as ferramentas, auxilio também, crio postagens, crio o material para ele, né? Então, são esses dois tipos de serviços que eu ofereço hoje. Muito bem. Você está disposto a oferecer essa consultoria para o Piuí na TV? A partir de agora, que nós pretendemos esse ano, que esse ano seja o ano do Piuí na TV na internet. Você começou, né, quando você estava lá no Piuí na TV, e agora nós vamos continuar. Claro, claro. A gente já até conversou sobre isso, né? Eu acredito que hoje está caminhando, na verdade... nos estudos lá no curso que a gente fez, a gente vê que a mídia, redes sociais, a mídia internet, hoje é muito, um alcance muito maior do que TV. O pessoal hoje passa muito mais tempo conectado do que na frente da TV. Estudos, eu estava até vendo ontem, uns estudos revelam que hoje o usuário fica, em média, 5 horas por dia conectado, enquanto que na TV ele passa 2, 3 horas, no máximo. Então, a tendência é migrar tudo, ou então... trabalhar juntos TV, internet, TV e redes sociais, que é o que já está acontecendo com muitas grandes redes aí. Muito bem, então está contratado. Obrigado. Obrigado, Thiago, pela entrevista, né? E vamos acompanhar esse trabalho seu aí. Obrigado. Eu que agradeço, Luciano, a oportunidade de estar levando aos seus telespectadores, aos meus clientes, futuros clientes, mais informações sobre esse trabalho que eu ofereço também e que é de grande valia. Que é o que está gerando grandes resultados para grandes empresas. Muito bem, estamos terminando, mas antes de fechar o circo, eu quero mandar aqui 2 abraços. O primeiro para o meu amigo Balu, peão de rodeio. Olha o cara aqui, ó, todo estiloso no telão do PTV com o seu chapéu de profissional da arena. E o Balu aniversariou agora, no mês de fevereiro, comemorou seus 46 anos de boa vida e malandragem entre Piuí, Doresópolis e Bambuí. Parabéns, Balu! Muita saúde para você! Bom, eu quero mandar aqui um abração todo especial também para nossa telespectadora Wanda do Saai, a Wanda Lúcia Oliveira Lousada, que é casada com o Wellington Lousada, pais do nosso amigo Bruno, gente boa, super funcionário da Contabilidade Coutinho. O problema do Bruno é que ele não para de trazer boleto de imposto para a gente pagar, né? Mas é excelente pessoa. Mas tudo bem, um abração então aí para Wanda, que, segundo o Bruno me disse, assiste o PTV desde que ele, Bruno, era desse tamaninho, era pequenininho, né? E até hoje ela continua acompanhando a gente. Portanto, Wanda, obrigado pela sua audiência, o Piuí na TV, um abração e saúde aí para toda a sua família. Grande, grande abraço. Bom, o PTV está terminando, tomara que você tenha gostado. Eu te espero aqui
na próxima segunda, 9 da noite, na telinha da TV Oeste ou nos nossos canais da internet. Um abração, até a segunda e boa semana!